Iran state media is reporting the Islamic Republic has today unveiled its first hypersonic ballistic missile, the weapon named Fatah. كشفت إيران النقابة عن أول صاروخ باليستي فرد صوتي من إنتاجها يحمل اسم فتاح. Rafael Advanced Defense Systems, empresa líder em tecnologia de defesa, anunciou o desenvolvimento de um interceptador avançado denominado Skysonic, como uma resposta defensiva inovadora à crescente ameaça de mísseis hipersônicos, tecla SAP, o recente anúncio por parte do Irã do desenvolvimento de um míssil hipersônico chamado Fatah. Esse sistema revolucionário será apresentado oficialmente pela primeira vez no Paris Air Show 2023, que começa na próxima semana. O interceptador Skysonic representa um grande salto tecnológico na defesa de mísseis hipersônicos. Projetado com capacidade de manobra excepcional e alta velocidade, pode neutralizar efetivamente mísseis hipersônicos que viajam a 10 vezes a velocidade do som, com precisão e discrição inigualáveis, segundo os israelenses. O stand da Rafael no Paris Air Show mostrará o interceptor, destacando o compromisso da empresa em ultrapassar os limites da tecnologia em termos de sistemas de defesa aérea.